Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje vamos aprender o quê? Vamos aprender a fazer modelagem. Vem comigo! Bom, vamos lá começar nosso vídeo de hoje, que vamos aprender a fazer a modelagem dessa roupinha, certo? Vamos aprender o passo a passo dessa peça. Vamos utilizar os gabaritos, que é a referência 501, a referência 503, 511 e 507, tá? Ou você pode utilizar o molde base que eu ensinei. Na descrição desse vídeo você pode aprender a fazer o passo a passo do molde base, se você está aqui pela primeira vez, né? Porque eu tirei medida pescoço, olha só, medida do tórax, que é em volta da parte mais larguinha do peito do pet, e o comprimento das costas, que começa do pescoço até o rabinho, tá? Pescoço, tá. Ótimo. O que vamos fazer? Vamos pegar um papel pardo, um craft. Você vai, aqui no caso, dobra ao meio, tá? Vou fazer numeração 2. Vou colocar aqui, olha. Tem a marcação no gabarito, que é bem simples de fazer, já tem os números, olha só, 2. Aí tem a marcação pescoço, ombro, cava e lateral, tá? É só você seguir. Você pega aqui, vou colocar aqui mais abaixo, tá? Medida do número 2, faz a marcação nos pontinhos, tem os furinhos, você, para facilitar a hora de você fazer a marcação, e a barra aqui número 2, tá? O que eu vou fazer? É só puxar. Aqui, olha só, lateral, tá? Aqui a marcação do ombro e aqui a medida do pescoço, tá? Você faça isso, você pode utilizar aqui, olha, a régua, tá? Fazer curva e faça a curva da cava, que é a régua de fazer curva de cava, tá? Temos o que? A medida das costas. O que eu vou fazer? Vou vir aqui, ó, numeração 2, vou olhar na minha tabela de medida, o 2, o comprimento das costas é 25, vou pegar aqui, ó, vou ver, 25, olha só, vou colocar no 19, vai sobrar o restante aqui para mim, tá? Então eu venho, vai sobrar 6 centímetros para a saia, eu venho aqui, olha, na lateral, eu vou subir 3 centímetros e faço uma leve curva, tá? Só uma leve curva. Você pode fazer assim, olha, utilizando aqui, olha só. Se você colocar a lateral da régua, faz o mesmo formato, perceba. Ok? Temos a parte, olha só, ombro, pescoço, cava, lateral e barra, tá? Aí sim, temos as costas. Vou pegar agora e vou recortar minhas costas. Eu vou pegar aqui, ó. Não tem medida de... No nosso gabarito, não tem espaço de costura. Então, o que eu faço? Se é 1 centímetro de costura que eu utilizo, eu vou colocar aqui. 1 centímetro de costura nas laterais, certo? Ombro e pescoço também. Por quê? Porque eu vou colocar gola nele, certo? Aí sim, eu vou colocar medida a mais. Pronto. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou pegar minha folha, ficar um pouquinho a mais. Por quê? Olha só. Vou pegar a parte da minha saia. Olha só, numeração 2, só que eu vou riscar aqui atrás, tá? Numeração
numeração 2. Fiz um ponto aqui e outro aqui. Por quê? Pra mim saber onde eu vou parar. Pronto. Vou riscar até o pontinho. E vou riscar aqui a minha barra. Ela tem que estar de quanto? 6 centímetros, certo? Que eu falei. Então, 6 centímetros. 1 centímetro pra costurar aqui em cima. Mais a barra, vamos colocar 7,5 centímetros, tá? Ficou assim, 7,5. Aí eu venho, olha só, vou pegar a ponta da saia e vou colocar lá. Feito minha saia. O que eu vou fazer agora? Acrescentar aqui, essa pontinha. Vou subir 4 centímetros a mais, 4, eu posso subir até 5, tá? Ou o tanto que você quiser. Aí, feito isso, eu pego aqui, ó, novamente, a barra da minha saia. Vou colocar aqui, ó. Para fazer a minha saia, tá? Vou pegar. Olha só, o formato que ela vai ficar. Pronto, tá a minha saia. Olha só o formato que ela fica. Porque eu vou colocar ela aqui, ó. A mais, tá? Aqui você vai acrescentar uns 10 centímetros da parte aqui, da lateral para frente. Porque você vai franzir e vai colocar aqui nas costas. E a minha ficou pequena, né? Então, na hora que eu abrir minha saia, ela vai ficar assim. Aí, o que eu vou fazer? Vou pegar, recortar aqui, ó, afundar o meio dela, porque ficou uma pontinha, tá? Afundou o meio dela, aí se você quiser, é só você acrescentar a mais aqui para o meio. Você coloca a saia certinho, olha só. Coloquei, acrescenta 5 centímetros a mais, aí você vem aqui, olha, completando. Tá? Completou, recorta novamente. Perceba que eu tô recortando por dentro. Por quê? Porque a medida que eu fiz a primeira já está ideal para a minha saia. Entendeu? Aí eu coloquei por cima essa barra aqui ficou a mais, tá? Então, olha só. Minha saia. Espaço maior para eu franzir e grudar, costurar a minha saia, tá? Feito isso, temos o que? Olha só. Costa e saia, tá? Vamos para a parte da frente. A parte da frente é bem simples. Vou pegar o seguinte. Vou pegar essa parte aqui, está retinha. Vou recortar aqui, ó. Só para separar, para você ver melhor. Separei, o que eu vou fazer? Vou dobrar meio centímetro, tá? Dobrei meio centímetro. Vou dobrar o quê? Olha só. Mais 2,5, tá? Venho aqui em cima e faço a marcação de 2,5, ok? Vou dobrar. Dobrei até o pontinho. Pronto, depois que eu dobrei, olha só, marcação, dobrei, vou vir aqui, ó. Aqui à frente a gente vai vir o quê? Os botões, tá? Que aqui é a parte, tá? Agora, se o seu tecido não for dupla face, você vai ter que fazer a parte separada. Então, você vai cortar a parte aqui de 5 centímetros, separar e cortar o restante assim com acréscimo de costura, tá? No caso, essa parte aqui, vou colocar aqui, ó. 2, numeração 2, faço a marcação, tá? Venho aqui, ó, número 2, tá? O que eu vou fazer? Aqui, olha, a minha gola, eu vou fazer o seguinte.
vou colocar ela mais reta. Então eu vou entortar aqui um pouquinho a minha curva, tá? Cortei. Vou pegar aqui o ombro, vou fazer a marcação do ombro. Agora temos a cava da frente. Vou cavar aqui, só certinho. E vou completar assim, ó, só eu virar. Tá? Completei. E a lateral. Só que a lateral, onde eu parei, que eu vou descer aqui reto, tá? Retinho. Pronto. Desci reto e vou vir aqui. A frente, coloco ela pra ser reta também. Então, vou pegar a parte das costas e vou colocar aqui, ó. Frente. Pronto. Temos o quê? Lateral tem que bater certinho. Perceba que as costas tem meio centímetro maior, né? Então, coloca aqui a mais, tá? Meio centímetro a mais. Aí, pronto. Parei aqui, eu vou vir aqui, olha. Recortar aqui. Colocar meio centímetro ou 1 centímetro da margem de costura. Recortar a cava. Recortar o ombro. E o pescoço. O que eu vou vir? Vou pegar aqui, olha. Coloco ombro com ombro. Vejo que a curva das costas é menor. E vou organizar aqui na parte da frente, tá? Organizei. Ficou frente e costa. Aí, o que eu vou fazer? Depois disso aqui pronto. Vou vir aqui, olha só. Vou pegar. Vou dobrar novamente, tá? A mesma medida. Vou vir aqui, olha. Da parte. Porque aqui você pode fazer um molde base, assim. Recorta o meio da cava. E coloca aqui, ó. Certinho. Lateral, tá vendo? Tá? Acrescento mais 5 centímetros pra cava ficar maior. E completo. Olha só, tá vendo? Aqui, ó, 5 centímetros de altura de uma para a outra, tá? Porque vai ficar a cava da frente maior. Aí é só você recortar, ok? Porque você vai vir aqui, ó, por dentro, igual fizemos a outra. Recorta. Pronto. Temos a parte da frente. Olha só. A frente tem que ser mais alta que as costas, tá? Essa aqui não presta mais, joga fora. Temos a sainha que vem nas costas. Ela vai ser colocada aqui somente na parte das costas, tá? Aí, bem, para finalizar, vamos pegar o quê? Fazer a manga. A manga vai ser o seguinte. Vou pegar essa parte aqui da minha saia. E já vou fazer aqui, ó. O que é isso aí, Auri? Vai ser o punho, tá? O punho. E você pode cortar assim os viés para fazer o babadinho, porque é reto, tá? Os babadinhos da gola, tudo, você pode cortar assim. Temos o que? O punho. Vou pegar o que? Meu gabarito de manga, tá? Vou vir aqui, olha, numeração 2. Vou colocar nesse ponto de cima, tá? Não na barra. Coloco aqui na numeração 2, marca aqui, ó. 2. O que eu acrescento? Você viu que eu acrescentei 5 centímetros na parte da frente, né? Cortei e acrescentei 5 centímetros. Então, eu acrescento aqui, ó, afasto da lateral que está dobrada 2,5. Que vai ficar assim, 2,5 aqui e 2,5 aqui embaixo, tá? Vem aqui, olha só. Ponto. Faço a marcação e faço a marcação. Aí eu só completo, completo e completo. Aí o que eu vou fazer? Vou vir aqui, olha. Abaixando aqui mais. Quantos centímetros, Auri?
você pode abaixar 2 centímetros, 1,5, 2 centímetros, tá? Temos aqui a manga. Eu vou recortar aqui. Vou aproveitar para recortar o punho. Olha só o punho. Na medida da manga, tá? Aí eu já venho recortando. Uma margem de costura. Todo gabarito tem que colocar margem de costura. Você viu que eu recortei por fora, né? Agora eu vou abrir e vou recortar por dentro, tá? Entendeu? O que que eu vou fazer? Aqui, olha. Tá vendo meu meio? Eu posso vir aqui, olha. Tirar mais um pouco, mais para o meio, tá? Pronto, tô aqui. Aí eu vou vir aqui, olha. Na parte das costas eu vou deixar uns 5 centímetros e faço uma abertura, olha só. Que vai ser onde eu vou colocar o meu viés. Olha só, tá vendo a abertura? Onde eu vou colocar o viés. E aqui, olha, meu punho, tá? Aqui vai ser para frente e para costa, tá? Temos a manga, temos as costas, a saia e a frente. O que falta? A gola. O que que eu vou fazer na gola? Vou olhar aqui, olha. Quanto que tá no meu gabarito, o pescoço número 2? 26 centímetros. Minha folha está dobrada ao meio. Vou colocar aqui, olha. Fazer a marcação. 26 centímetros. Vou utilizar aqui a saia. Vou acrescentar 2,5 centímetros na frente, tá? A mais, vai ficar de 5. E vou subir aqui, olha. Quantos centímetros que eu quero no meu pé de gola? Pode ser 3, pode ser 4. Pronto, feito isso, é só fazer a curva. Curva do meu pé de gola. Aí vem aqui, ó. Recortei errado, né? Mas não importa, só para você verificar. Aqui temos o pé de gola. Pronto. Aí o que você vai fazer? Você vai vir aqui, olha. Vai pegar, vai deixar um espaço de, vamos supor. Olha só. Tem 13, 14 centímetros aqui. Vou colocar a mais uns 7, 8 centímetros a mais para franzir e colocar o babadinho para ser uma tirinha retinha assim, normal, tá? E tá pronto. Temos o pé de gola. Aí você faz o babadinho para a gola, tá bom? E é assim, nossa modelagem de hoje. Espero que todos tenham gostado. Beijo, tchau, tchau.